No exercício 2, nós temos aqui, ó, determinar o nome da escala e procurar os graus tonais. Lembra que os graus tonais é o primeiro, o quarto e o quinto. Eu coloquei a distância aqui para a gente saber porque ele trabalha com todas as outras escalas, então é um pouquinho mais complicado. Lembra de usar sempre um tecladinho para você se encontrar. Então, ó, entre o primeiro e o quarto, tem que ter 2 tons e meio. Entre o primeiro e o quinto, 3 tons e meio. Tá? Então, essa distância aqui é bem importante que você anote. E isso não vai variar para o maior e para o menor. Por quê? Porque o maior e o menor, ele vai mudar a terça e a sexta, lembra? Terça e sexta. E nós não estamos trabalhando com nem a terça nem a sexta, nós estamos trabalhando com a quarta e com a quinta agora, né? Que é os graus que tonais de tom. Então, aqui ele tem um exemplo, traz o exemplo de Mi maior. E aqui os exercícios. Então vamos lá, o de Sol, ó. Se eu tenho Sol, qual é Sol? Qual é a quarta? 1, 2, 3, 4 é o Dó e a quinta é o Ré. Agora vamos conferir a distância. É, eu tenho que ter 2 tons e meio entre a primeira e quarta. Vamos ver. 1, 2 e meio, deu certo. E 3 tons e meio entre a primeira e a quinta, ó. 3 e meio, deu certo. Então aqui eu não preciso colocar acidentes. Nome da escala, maior, sol, maior. Só coloco G, porque é maior. Lembra que maior a gente não precisa escrever. Se está sozinho, a gente já entende que é maior. Agora vamos ver a próxima que é menor. Começou em Mi. Aqui está o Mi. Vamos ver até o. Qual é a quarta? 1, 2, 3, 4 é o Lá e a quinta é o Si. Muito bem, coloquei as duas bolinhas ali, no Lá e no Si. Agora eu vou dizer, vamos ver a distância. 1, 2 tons e meio, deu certo. E 3 tons e meio, fechou. Então não preciso colocar acidentes. Então o nome dessa escala é Mi menor, certo? Tentem fazer as demais lá. Quando tem bemol, tipo essa próxima aqui, ó, cuidado, né? Mi bemol. Então se é Mi bemol, vou ter que vir aqui. Mi, 1, 2, 3, 4, continua sendo Lá e o Si. Só que agora você tem que usar os acidentes, tá bom? Tentem fazer os demais. Esse que eu fiz X é porque repete, ó. Ele fez Lá menor de novo, tá aqui Lá menor, aqui Mi menor, tá aqui Mi menor. Então ele repetiu alguns ali pra cima, eu só fiz um Xzinho, tá bom? Então vamos lá para que vocês entendam que é grau tonal e grau modal. Boa sorte!